essas folhas, descartadas pelos galhos. São como pedaços de nós. Cumpriram seu tempo. Caíram em desistência. E as folhas verdes, lá do alto, olham as amareladas no chão. Estações. Valentina fazia a mesma coisa. Isso do chá e biscoito. Sou eu, minha. Já é fim de tarde? É.
Você passou o dia fora. Sobre o que você está escrevendo? Estamos todos esperando permissão para morrer. Estamos todos esperando permissão para morrer. Por que você falou isso para sua irmã? É de um filme. Mas se você falou é porque tem algum motivo? É assim que você se sente? Como é que você se sentiria se fosse sozinho no mundo? Você tem a sua irmã. Que irmã? Eu vejo uma estranha. Não é minha irmã. Faça de conta, então, que ela é mesmo uma estranha. Dê a ela outro nome, se preferir. Mas se vocês moram na mesma casa e precisam compartilhar da mesma rotina, por que não fazer dela uma amiga? Isso pode funcionar bem com pacientes da síndrome. Pode diminuir a confusão que é estar sempre tentando encaixar Valentina como a sua irmã. E aí, como foi lá? Como sempre. Você não tá afim de dar uma volta? Sair um pouco de casa? Praia? E o bosque? Vou mandando. Terminou o livro ontem? Terminei. Muito bom, né? Bom, eu quero ler depois. Tem tapioca. Sentia seu cheiro. E o seu abraço que se encaixava com o meu. Você me pedia pra dormir no seu braço. Falava sobre o brilho dos olhos quando se vê de perto. Da canção que não convence.
e da que dói no coração de tanto amor. Dói de tanto amor. Ilha! Nina, onde é que você tava? Passeando. Ai, vem cá. Tá bêbada, né? Vem cá. Senta aqui. Senta. Acho que tu ajuda. O que você tava aprontando, hein? Consigo te sentir. Tudo me faz doer. É você em todo lugar.
A tristeza pesa nos cantos da boca. O corpo adoece de tanto querer. Sem alívio. Volta.